É isso aí, começando agora nossas equipes, né? A estrutura da Record montada lá em Aruanã. Fred Silveira tá aparecendo aí de óculos escuros, tá daquele jeito. Sol tá muito quente aí, Fred, boa tarde. Boa tarde, Oloares, boa tarde a você que tá em casa, você que tá todo no estado de Goiás, sim. Nesse momento, Aruanã marca 33 graus daquele sol a pino que você já conhece. Agora, para vir para a praia e não me perder, eu vim todo combinadinho. Olha aí, mostra lá, Carlão. Mostra o tênis, bermudinha, que é para ninguém me perder, porque o seu Cício estava com medo de me perder na praia. Seu Cício, fique despreocupado, o senhor não vai me perder, não. Ó, arena pronta, Oloares, olha essa entrada, meu irmão. Você que está em casa, essa é a na nossa arena. Estou apresentando para vocês, a arena já está pronta, está preparada para receber o nosso público. Eu tô de óculos de sol, deixa eu tirar aqui para eu olhar no seu olho e convidar você. Deixa eu apresentar para vocês um pouco da nossa arena. A arena já está toda preparada, aqui do lado os nossos parceiros, todo mundo já com sua tenda aqui preparada. Do lado de lá o Marquinhos, não faz nadinha, fica só mandando a gente, olha lá, ó. O Marquinhos tá ali já organizando tudo ali também, outra tenda pra gente, as câmeras já montadas. E aqui é o local dos nossos parceiros que, claro, fazem com que essa festa aconteça aqui em Aruanã. Cuidado aí, Carlão. Oloares, deixa eu te contar um negócio. Meu irmão, vem preparado, o sol tá quente. O sol tá quente, mas é a cara do nosso Araguaia. Tudo bom, parceiro? O seu trabalho aqui? Trabalha, né? Tô vendo aí que seu trabalho tá filmando nós, trabalha aí. Vamos aqui, a gente mostrar aqui a nossa tenda. Eu vou subir no palco, porque amanhã, você que tá em casa, Oloares, vai estar junto com o Branquinho, eu, toda a equipe aqui, mostrando nesse palco aqui a transmissão ao vivo. Olha isso, Oloares. Ao vivo para todo o estado de Goiás, esse é o palco que o Oloares vai fazer essa transmissão ao vivo. Deixa eu fazer aqui, ó. Vem cá. Carlão, vai mostrando. Deixa eu passar na frente aqui, ó. Esse é o nosso palco. Tá lá, ó. Breno e Cássio já passando som. Já que eu falo com vocês, tá? Tão aí de sandalinha, rapaz. O tal do cantor sertanejo é rico mesmo. Ó, e aqui, Oloares, a gente tem toda a estrutura pro nosso público. Ó lá, ó. Tem cadeira de praia, tem ali os sombreirozinhos, tem o local do DJ que vai acontecer ali. A gente está transmitindo tudo aqui por esse telão ao vivo para a cidade de Aruanã. Aruanã que está com o nosso sinal 100%. Agora aqui, nessa parte aqui, ó, é a parte onde tem aqui a área VIP, né? Que é onde o Oloares fica. Você que está em casa não conhece, essa aqui é a parte que o Oloares fica. Vem cá para a gente mostrar. Essa aqui é a nossa área VIP. Opa, boa tarde, tudo bom? O senhor trabalha aqui? Trabalho. O senhor faz o que aqui? Nada. Eu não vou nem esticar assunto, que eu estou querendo garantir o meu emprego. Ó, essa parte aqui é a área VIP nossa, já tem cantor por aqui. Ah, Oloares, de manhã, tudo bem? Boa tarde. Você canta, não canta? Você tem uma cara de cantor, velho. Tem show hoje, Hugo Vitti. Então me diz um negócio, dá uma palhinha do que você vai cantar hoje. Vou atrás de você, te buscar, te cuidar, te amar pra valer. Não importa o passado ferido, o agora tem que acontecer. Lançamento. Rapaz, mas você canta... Me presta esse óculos pra eu fazer ao vivo, já que eu te devolvo ele. Gostei desse óculos, tem a minha cara. Já gostei. Ô, Loares, olha o que, é que a gente vai sortear amanhã, presentear a galera, ó. Tá vendo isso aqui? É pra nossa galera. Ah, e o seu Cício falou também que o pessoal vai ganhar boné. O pessoal fez uns bonézinhos, esses bonés aqui são exclusivos, viu? Poucas pessoas... Já que eu devolvo seu óculos, tá? Se eu lembrar, eu devolvo, no final do ao vivo. Vem comigo aqui, que a gente vai lá no palco agora pra mostrar a nossa estrutura do palco, onde o Oloares vai estar com o Branquinho, eu vou estar nas praias aqui também, vai fazer a transmissão ao vivo. Amanhã, Lolo que já chega... Oloares, você chega a que horas? Deixa eu já avisar pra galera aqui. Que hora que você chega, Oloares? Depende das condições de voo. Eu acho que ele foi almoçar, deixa eu continuar por aqui. Vamos então aqui, seguindo aqui no nosso palco, porque eu acho que ele não ouviu. Ó, tá comigo aqui Breno e Cássio, os meninos estão passando o som aqui, vão estar com a gente amanhã no ao vivo. Ô, Fredão, tudo bom? Boa tarde, galera. Vamos estar ao vivo amanhã aqui fazendo umas modas pessoal, né? Como é que é cantar na praia, cantar assim, com esse público maravilhoso, nesse calorão? Rapaz, é uma energia surreal, né? Calorão, só o calor aqui, tá bom demais. Vai cantar de sandalinha assim é bom, né? Rapaz, isso é confortável. Né? Faz um trechinho aí de uma de vocês, aquela que você cantou ontem pra mim lá, é 50 quilos? 58 quilos? 58 quilos. Fechou, é mais ou menos que assim. Que é o meu sonho de chegar, vai lá. Perdi 58 quilos, morena, cabelo liso, 1,60 e pouco, tatu de flor no pescoço, e tenho um corpo que é cheiroso, além de ser...
cabelo liso, 1,60 e pouco tá tudo. E tem um corpo que é cheiroso, além de ser gostoso e de fazer gostoso. Ó, oh, só uma palhinha do que vai rolar amanhã. Agora, Luares, pra encerrar minha participação, Carlão, mostra aqui a nossa arena. Pra gente finalizar a participação daqui, é dessa arena, desse palco, que amanhã a gente recebe esse público maravilhoso, tá? Pra que a gente possa fazer essa festa ficar ainda mais bonita. Marquinhos, vem cá, Marquinhos, vem, desce comigo aqui. Marquinhos, chega aqui, Marquinhos. Pra gente bater um papo, que além dos meninos aí, vai ter a banda K também. É, eu vou aí. É porque antes de você, eu tenho que falar com o chefe aqui. Rapidinho, chefe. Não tá marcado, não. Mas eu quero só pro senhor fazer, aproveitar pro senhor fazer o convite pra essa galera de Goiás, de todo o nosso estado, de outros estados também, porque a festa tá linda, né, chefe? Tá linda. Só estamos aguardando o Luares agora amanhã, né, pra comandar essa festa aqui. Mas tá demais. A estrutura que a gente montou, os profissionais todos empenhados, e realmente é uma cobertura digna da Record. Agora, seu Cícero, eu escutei muito aqui na cidade de que a Record, a partir do momento que a Record pisou aqui, a cidade mudou, não somente nessa temporada. Pra gente que faz tudo isso aqui, com toda a técnica acontecer, é um prazer muito grande saber que a gente contribui pro turismo, pra economia, e nesse período a presença da Record já é inevitável por aqui. Verdade, nós ficamos muito felizes por isso, né? A repercussão que a cobertura que a Record tá dando para o Araguaia tem sido fantástica. E a gente espera que todas as pessoas que venham para cá já venham com essa consciência da bandeira que a gente levanta também, né, da preservação do meio ambiente, da preservação do Rio Araguaia. Isso é de fundamental importância para que tudo isso permaneça, tudo isso, ano a ano, venha a crescer cada vez mais. Agora, a última pergunta. Você está gostando do meu serviço, chefe, aqui? Tô bem? É, eu estou gostando do seu serviço, só... vou ter que contratar, fazer uma parceria com alguma academia depois que vocês forem para, né, voltarem para Goiânia novamente. Eu engordei. Perder. Não, você engordou. Sem o divino, estou um pouquinho acima do peso, né? Esse é meu chefe. Pera aí, antes do divino, deixa eu só finalizar aqui, Tyrone, rapidão, porque senão meu pescoço rola. Vem cá, que eu tenho que falar com o Marquinhos aqui, porque tem a banda K também, que vai tocar com a gente aqui. Só para a gente finalizar, a banda também vai fazer a festa. O Carlão vem vindo devagar, porque a areia é pesada, segurada ali. Tudo bem? Boa tarde. Você tá bem, bebê? Banda K também fazendo a festa com a gente. É, na verdade, assim, o que é essa banda, né? Essa banda que tá todo mundo falando é referente ao novo sinal digital das antenas parabólicas. Não tem aquelas antenas parabólicas antigas, grandes, que muita gente tinha? No dia 18 de agosto elas param de funcionar e entra no ar o novo sinal digital na antena parabólica, que são aquelas antenas, inclusive, ali. Então, bacana, que precisa acontecer, é quem tem essas antenas antigas, troque por essa nova para não ficar sem um sinal. Vantagens: é uma antena melhor, sinal digital, mais de 80 canais, inclusive o canal da Record Goiás. Então, se quiser sintonizar na fazenda, no sítio, onde tiver, sintonizar, comprar, adquirir essa antena, e você vai conseguir assistir a nossa programação local com muito mais qualidade. E outra coisa bacana, Fred, é que quem está inscrito no programa, nos programas sociais do governo federal tem direito a esse kit gratuito. E a gente vai estar sorteando alguns desses kits aqui e selecionando uma das pessoas daqui de Aruanã para receber, inclusive você que vai lá mostrar isso, né? Vai você que vai lá mostrar a instalação, como é que vai ser esse processo, para que Aruanã, inclusive, possa assistir a Record Goiás na nova antena parabólica digital. E o repórter aqui achando que Banda K ia tocar hoje, mas não é não. Eu achei que era. Entendeu? É porque... tem tudo a ver, né? Mas vai fazer a festa. Exatamente. Mostra a música, mostra a cultura através desse novo sinal na parabólica digital. Show de bola. Agora eu fiz a pergunta, eu não consegui ouvir o Luares. Ô Luares, você chega que hora aqui? Fala pra mim aí. Ô Fred, é o seguinte, segundo a minha equipe aqui, depende das condições de voo na parte da tarde agora. Condição de voo. Ô seu Cício, só pagou voo pro Luares? Helicóptero? Olha lá, ó, tá dizendo que pagou helicóptero pro Luares. Rapaz, eu vi naqueles ônibus que nem ar-condicionado tem. Foi uma luta. Ô, Luares, eu te espero aqui e espero você de casa. Ó, você que tá em casa, temporada Araguaia 2024 é só aqui na tela da Record. A arena tá pronta esperando você. Lolo!